Gente, hoje, no vlog de hoje, nós vamos ter um passo. Os convidados. Porque assim, eu espero que seja um aniversário maravilhoso pra ele. Eu quero que ele tenha tudo pra ele. Ah, mas por que faça tantas coisas, gasta tanto dinheiro, se você não vai se divertir? Gente, o aniversariante tem que se divertir. Ou seja, na verdade, se eu ver ele se divertindo, eu vou me divertir também. Assunto, gente, os convidados que a gente vai chamar. A gente vai chamar a família. E de cachorro, gente, eu tô pensando em só chamar 2 cachorros. Porque Pinter não costuma ser muito amigável, né? Então, eu vou chamar só 2 cachorros. Primeiro, gente, é a cachorra da minha avó, Pretinha. Se ela ainda estiver viva, porque ela já tá bem velhinha. Porque, gente, Pretinha e o Luke, gente, sempre que eu levo ele pra vovó, ele fica com Pretinha lá, gente. Então, amigos de infância. A Pretinha não vai ser tão de infância, mas pra Luke vai ser, né? Gente, o outro cachorro é o cachorro da minha amiga, né? Clarissa, porque, assim, ele precisa fazer novas amizades, né? Então acho que eu vou só chamar esses 3 cachorros. Quer dizer, 2. Isso se eu não adotar um também. Adotar uma menina também, pra ter 2. Porque agora, gente, nessa hora aqui, não vai dar pra ter 2 cachorros. Que é o quê? Tá naquela fase, né? Louco. Mas aí quando a gente tiver um ano mais ou menos, pode ser que a gente adote um cachorro ou espere no crescer mais. Mas enfim, gente, esse foi o vlog de hoje. E esse é o vlog 1. A gente vai ter o vlog 2 também.